Não! Não! Cuidado com o meu galo! Olha o galo! Tem cocô, depois vai limpar, vai ser limpo! Vai! Devagar com o galo! Olha o galo! Fica esperto, fica esperto! Devagar, vai levar a bicada do galo! Devagar com o galo! O galo é meu! Dá uma olhada no endereço que ele tem de comer o galo, nenhum! Calma, galo! Pode conhecer! Aqui não tem essa não, malandro. Aqui não tem essa. Aqui a gente trabalha com DPK, mano. É outros 500. Quando você sabe o que tá fazendo, né, irmão?